A Celinha, a Célia Pimentel, de Itápolis, São Paulo, ela faz uma pergunta para nós aqui e gostaria que a gente falasse alguma coisa a respeito. Ela disse que no dia 31 de dezembro de 2006, na virada para 2007, é, nos reunimos na casa de um dos meus irmãos para apenas estarmos juntos, pois festas e comemorações ainda não nos faziam bem. É quando um de meus cunhados, esposo de minha irmã, em uma brincadeira pegou o celular e foi fotografar um quadro da parede, imagem de um cavalo. Fazendo menção de zoeira com meu irmão, tipo, Eu vou fotografar o seu retrato, e riram, né? Na hora ele fotografou e só. Nem teve curiosidade de ver como é que ficou, se ficou boa ou não a foto. Riram, brincaram e tal. Mas, já na casa onde ele mora, nem em companhia da minha irmã, um filho de cinco anos, minha mãe, que estava morando com eles, em virtude do falecimento de meu pai, ele resolveu ver no celular as fotos tiradas na noite do ano novo. Qual não foi a surpresa? Que a imagem de meu pai falecido estava nítida na foto do quadro do lado direito, exatamente como ele estava vestido no dia da sua morte. Um pijama azul, um gorro de lã na cabeça, né? O que você tem para dizer sobre isso, sobre... sobre interessa esse tema para comentar? Claro que interessa, sério. É um, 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 um tema interessante. É, nos anais do Espiritismo Kardecista, você pode conversar com espíritas, principalmente se você for na Federação Espírita do Estado de São Paulo, você vai ter aí... Centenas de casos de seres eh, do outro lado que saíram em fotografias. Então não é um caso único de vocês. Né? Agora, mais importante que isso ainda, são fotos estranhas né, que algumas chegaram a ser até publicadas na imprensa. Né? Tem uma árvore aqui que tem, uma, na, nas folhas dela, você percebe uma imagem de Nossa Senhora, a Virgem Cósmica, né, ou a Virgem Maria né, dos católicos. Em cada folhinha daquela de árvore, isso foi muito publicado na imprensa. E eu tenho um caso a, a, a narrar aqui é interessante, interessantíssimo para você raciocinar, porque depende muito da evolução, e, e, vamos chamar de espiritual. Eu não gosto de evolução espiritual, porque o espírito é luz, né? Ele, ele é, é luz, mas é matéria do plano físico, mental, abstrato, onde você nasce pela primeira vez. Então essa é a visão da eubiose com relação à reencarnação e que eu acho mais adequada. Né? Você nasce no plano físico mental abstrato como um anjo. Né? Mas você, para ganhar a experiência, se você ficar no físico mental abstrato como um anjo, daí as estrelas do céu, elas não são estrelas, são anjos, né? e com, aquele, com aquela luz no peito. A luz no peito é o chakra cardíaco brilhando, né? uma espécie de sol brilhando. Você vai vestindo roupas mais densas. Então você veste uma roupa físico-mental concreta, uma roupa físico-astral, uma roupa físico-vital, que o espírita é considera como perispírito, e uma roupa físico-física. Né? Pronto, aí nasce a criança aqui. Aí você. É... O, o espírito interiorizou-se. Aquela, aquele corpo que você tem lá em cima interiorizou-se em essência. Mas está tudo ligado a cordões. Então você tem um cordão de ouro ligando coração a coração, nós todos aqui, e você, é aquele ser que ficou em cima. Né, no plano angelical, vamos chamar assim. Daí os céus das religiões, Nirvana das orientais e céu dos católicos, por exemplo, né, dos cristãos. Aquele ser que tá lá em cima fica esperando você realizar a experiência aqui embaixo na Terra por ele ou para ele. Quando termina a sua encarnação aqui, você sobe e você deixa um corpo, a lâmpada ou a aura ou o corpo vital seu apaga e o corpo físico ele dissolve todo, né? vai para a Terra. E, e você vai para o plano astral. No plano astral, você está carregando consigo o plano também físico-mental concreto e físico-mental abstrato. Continua lá com você. Até que você tenha uma segunda morte no astral. Quando você tem a segunda morte no astral, você vai em, é, é, para o plano físico-mental concreto. No físico-mental concreto, você já percebe que você não é aquele ser que você imaginava que você fosse. Você é um anjo, está vendo suas asas e tal, né? Aí você vai para o plano físico mental abstrato. Quando você chega lá, você leva as experiências que você ganhou aqui na Terra e deposita dentro daquele ser que está lá em cima. Sejam boas ou más, não importa, não tem discriminação. né? E aquele ser, como tem poder de cria ou plano ou plano mental, e como. Há uma sequenciação de, de encarnações, né? no máximo 777 nesse plano nosso, você vai para uma segunda encarnação, então surge um outro anjo, igualzinho aquele primeiro, lá do lado seu. Ele vai vestindo roupagens mais densas, chega aqui embaixo, ele tira. É, é, ele tira de novo experiências aqui entre os seres da Terra, boas ou más e tal, depois ele desencarna de novo, vai, leva aquelas experiência para o outro corpo e assim vai se formando uma mônada só, um pedaço de mônada só, vai formando uma verdadeira constelação no espaço. Que é um exemplo mais prático? Por exemplo, é, em 1370, Cristo diz a tradição do ensino esotérico. Que Cunaton e Nefertiti, no Egito, geraram umas mulheres geniais para melhorar a raça, a, ra a raça ariana nossa aqui na Terra, e melhorar o aspecto feminino da divindade. Elas têm até nomes, etc., RG, SIC tal, etc. Quando essas meninas foram geradas, é, por Cunato e Nefertiti, ou chamados gêmeos espirituais naquela época, sete meninas, sete estrelas surgiram no céu onde não tinha estrela nenhuma. Né? Essas é, estrelas surgidas no céu são chamadas de Pleiades. Converse hoje, agora, hoje. Converse com um astrônomo, vá, um astrônomo estudioso, e pergunta para ele: Quantas estrelas tem na constelação as Pleiades? Ele vai dizer para você, ah, mas são milhões e milhões e milhões e milhões, né? Aí chega o Carvalho aqui e diz assim, pois aí tudo começou com sete. <laughs> tá percebendo? Isso chama-se o mistério do tucoísmo ou clonagem. Vai copiando, aumentando e tal. Esse é o verdadeiro sentido: crescer e multiplicar o governo oculto do mundo. Por que eu estou falando tudo isso, ô Celinha? Pelo seguinte. Quanto mais encarnado você vai ficar, ou encarnada você vai ficando, quanto mais encarnações você tem, se você é uma pessoa esforçada e luta para conhecer a si mesma, luta para dominar você mesma, botar rédea curta em você, para você ser um ser de valor para a sociedade, para Deus e para tudo mais, o que, que acontece? Você vai ganhando uma consciência maior no astral. né? Então, quando você passa para o astral, numa de suas encarnações, como você tem uma certa maleabilidade no astral e você já adquiriu alguns poderes no astral, você sabe que você tem esses poderes, você pode até se materializar, se permitido for, para sair numa fotografia. Ah, cheguei ao ponto que eu queria. Então, um desencarnado, se ele for um ser. É, já mais avançado, ele pode aparecer. Pode ser que o seu pai, por exemplo, tentando explicar o que aconteceu, seja uma pessoa espiritualizada, bastante espiritualizada, que você não sabe como é que é a pessoa por dentro. Filho não conhece pai, pai não conhece filho, mulher não conhece marido, marido não conhece mulher, e é assim mesmo. Cada um de nós tem que lutar para conhecer a si mesmo. Está né? entendendo como é que é a coisa? Tem um exemplo clássico entre os membros da sociedade brasileira de Obiose. Isso, isso aconteceu, né? Aconteceu em São Lourenço até. E que o professor Henrique Zé de Souza conta. Um dia um casal branco, né? É, teve um filho com algumas, alguma, alguns traços orientais, né? E gente maldosa até pensou... Bom, a mulher deve ter traído o marido com um japonês, né? <laughs> Aí um dia pegaram a criança no colo da mãe tiraram uma fotografia daquele... Da, da, daquela criança, o um menino, né? E apareceu um, ama um, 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 um ser sorrindo, sorrindo, parecia que ele estava saindo de dentro da criança, assim, mas um adulto, hein? Saindo de dentro da criança, sorrindo, muito alegre, um ser muito simpático, né? Mostrando-se para a fotografia, né? E pegaram a foto. É, e levaram para o professor Iguizé de Souza e, e disseram: falaram, professor, o que, que o senhor acha que é isso aqui? Ele falou assim: Ah, isso aí é um amigo meu, é um monge Ling Ling aí, um chinês que era muito evoluído e tal, e encarnou aqui no Brasil. Agora ele é esse menino, filho de vocês. Né? Isso prova que vocês têm um valor né, como seres, seres humanos. Você e seu marido. Né? Por quê? Porque vocês geraram um corpo físico para habitáculo desse ser, que é esse monge, que é um ser de hierarquia mais elevada, ele tem muita força. Ele teve muita encarnação lá no, no, na China, né? E com isso, essa criança ficou parecendo um pouquinho chinesa, entendeu? O gen é tão forte que, <laughs> então, gerou esses traços, né? mongólicos nessa criança, percebe? Então, para tudo tem explicação. Ou aceita uma explicação dessa, por enquanto. Até que surja uma outra melhor. Ou então ficamos esperando a ciência, daqui, quem sabe, uns 1500 anos, né? Ela explica melhor isso. Dois mil anos ou três mil, sei lá, né? E isso aconteceu. E todo mundo conhece isso na sociedade brasileira de eubiose. Essa foto está até guardada lá em São Lourenço. E tem fotos interessantes, por exemplo, tem foto. De, da aparição de uma virgem cósmica, tipo a aparição de Nossa Senhora de Fátima, a aparição de Nossa Senhora Aparecida, a aparição da Virgem cósmica, que é simbolizada no espaço pelas três Marias, né? Que a gente poderia até, a grosso modo, dizer que são a Lamirada, a Mita e Lorenza, né? Vamos chamar assim, né? esotericamente falando. Tem uma foto, por exemplo, que uma virgem cósmica aparece em cima de um eucalipto aí no interior de Minas, né? Uma, uma mulher linda, maravilhosa, né, flutuando em cima de um eucalipto. São mistérios da vida. Nós não estamos sozinhos, ô Celinha. Senão não teria sentido nenhuma vida, né? Existe um governo oculto do mundo, milhões e milhões de seres altamente avançados em relação a nós, mas que mesmo assim ainda são psicomentalmente infantis, porque nos universos paralelos todos 144 mil universos paralelos, nós estamos vivendo um momento cósmico chamado quarto dia da criação, que está terminando, né? E nós todos somos infantis, né? Gostamos de brincar ainda, dar risada, etc. Mas um dia não vamos ficar mais sérios, né? Talvez a gente continue dando risada. Mas vamos voar em disco voador, vamos fazer guerra nas estrelas, vamos fazer muita besteira ainda, por causa do momento cósmico... Extremamente longo que estamos vivendo, essa infantilidade psicomental. E um dia a gente vai entender esses mistérios todos, né? porque a vida é tocada a mistério. Quanto mais mistério, melhor.